volta ao vivo. Queria agradecer a presença da plateia que veio de Minas Gerais, São Paulo, Rio Grande do Norte, Rio de Janeiro, Pernambuco, Ceará, Rondônia e Distrito Federal, de onde veio a Janaína. Oi, Janaína, tudo bem? Oi, Fátima. Vamos dar bom dia, então? Bom dia, Fátima. Olha só, a Janaína veio com um grupo de mulheres do Body Positive. Seria o corpo positivo, quer dizer, olhar para você mesma de uma maneira positiva. Seria esse conceito? Exatamente, isso. É o nosso grupo de mulheres em Brasília, inclusive eu estive aqui, né, há 5 anos e você já me realizou 2 sonhos. Eu? Quais? Um foi vir aqui, que meu sonho era te conhecer. O segundo, você me levou para ver Roberto Carlos. Eita! E o terceiro, de novo, estou aqui. Meio triste, porque tem 15 dias que meu pai faleceu e ele sonhava e eu tá aqui de novo. Uhum. Então, de repente, eu vim de novo com 15 dias de luto. Minha família tá aqui, minha mãe tá até chorando, queria te dar um abraço. Nosso sentimento, viu? Mas muito bom ver a sua filha assim, não é? Realizando sonhos. E mais, eu acho que o mais legal é você vê-la ajudando outras mulheres, não é? Então, você hoje pode ajudar outras moças que não têm esse olhar tão generoso e que são tão cruéis com elas mesmas, né? Isso, porque ali vocês falam de dieta. As minhas meninas não fazem dieta, mas elas são felizes, se amam, se aceitam, né? A gente faz os eventos, a gente ajuda outras mulheres e passamos a ajudar mulheres que pesam 50 quilos. Por quê? Porque elas não tinham autoestima. E ver a nossa felicidade, ela falou, eu também quero ser feliz igual vocês. E o que, que você acha que ajuda na felicidade de vocês? Se amar, se aceitar do jeito que a gente é e ajudar o próximo. A gente faz inúmeras campanhas lá em Brasília de ajuda do próximo. Ou seja, ter um objetivo que não seja simplesmente ficar olhando para si mesmo. Não, né? O nosso grupo não é olhar para si mesma. E eu tinha esse grande incentivador, que era meu pai, que ele falava, continue na sua missão, essa é a sua missão, porque ninguém quer engordar 30 quilos e continuar gorda. Se eu falar isso, eu tô mentindo. Mas eu engordei 30 quilos, continuei gorda, mas continuei feliz. Por quê? Porque eu tenho esse objetivo de ajudar mulheres. E ele faleceu dizendo, filha, essa é a sua missão. Então, eu vou continuar essa missão por mim, por ele, pelas minhas meninas que estão aqui, né? E por outras pessoas que desejam ser feliz. Nós somos 35 mil mulheres já. Olha, que bacana. Parabéns pelo trabalho de vocês. Viu? Que vocês continuem espalhando felicidade, que é isso que a gente quer, né? Felicidade. E eu trouxe um presente pra você, eu quero te entregar. Ei, meu Deus do céu, tá bom. Depois eu te entrego. Me dá, então, depois. Muito obrigada. Marinha. Tá? Obrigada. Obrigada. Eu que agradeço. Tão importante esse olhar, né, Catarina? A gente que vive reclamando, nós mulheres reclamamos tanto dessa cobrança da sociedade, cobrança dos padrões, mas às vezes a gente mesmo não se ajuda, né? Sim, a gente... Mas é muito necessário também ter pessoas assim, né, que representam, que dão voz, né? Por muito tempo eu tava falando, eu fazia dieta... E é o que a gente falou aqui. Mas o chocolate, por exemplo, é uma coisa que me faz feliz. Por que que eu tenho que cortar o chocolate pra ser magra? Sabe? Eu nunca vou ser magra. Meu corpo não é o tipo físico pra ser magra. Então, não, eu não tenho que ser. E aí, eu comecei a mudar o olhar que eu tinha realmente pra mim. Mas veio muito também de fora. Porque é isso, eu comecei a buscar pessoas que são gordas, mulheres, principalmente gordas. E que eu achava lindas, assim... Então, porque uma coisa é a gente admirar o padrão e tudo bem, tá tudo certo você ser padrão e lindo. Mas tem que ter também pessoas assim, que falam, você tá lindo do jeito que você tá. E tá mesmo, né? Então, quando eu comecei a procurar essas pessoas, eu comecei a me olhar com outros olhos também. Isso é muito importante mesmo, né? Você ter referências, né? Você saber pra onde você... Sabe, se eu acho ela bonita, por que que eu também não sou, né? Sim, é representatividade, né? É dar voz... para outras pessoas, e ela com certeza dá muita voz para muita gente.